me marca, eu coloco no grupo do Valorante, tá ligado? O Xamã mandou um áudio de 5 segundos. Eu vou tocar o áudio de 5 segundos do Xamã e não vou dar contexto nenhum. Ah, o Julio é foda, mano. Ele habla e no final não habla nada, tá ligado? Impressionante, mano. É isso. Eu não vou dar contexto nenhum. Entendam o que vocês quiserem, mano. Aí toda hora eu recebo essas merdas, essas imagens, tá ligado? Essas prints, né? Porque os caras me marcam, né? Aí eu printo.